Vendedores de açaí devem se adequar às normas de segurança alimentar. Parlamentares querem que sociedade compreenda melhor o problema do bullying. O EPA realiza a segunda etapa do processo seletivo de 2012. Região Norte lidera a expansão da telefonia móvel no país. Semana de Conciliação no Pará terá mais de 11 mil audiências. Programação educativa ajuda a população a se prevenir do câncer. E será que a facilidade do acesso à internet impede que as pessoas visitem bibliotecas? Agora, no Nazaré Notícias. Algumas medidas simples podem manter o bem-estar da população e garantir a renda de muitas pessoas. A Agência de Defesa Agropecuária do Estado do Pará determinou que o açaí produzido em Belém deverá ser esterilizado. A ideia é impedir a contaminação do produto. Ações simples e que fazem toda a diferença. A partir do momento que é apanhado, o açaí deve passar por 3 lavagens. A primeira com água limpa e corrente. Depois, o fruto deve ser mergulhado em água com hipoclorito de sódio por 20 minutos. Em seguida, deve sofrer uma terceira lavagem para tirar o cloro. A esterilização para açaí é um processo chamado de branqueamento. O fruto deve ser colocado em um recipiente com água a 80 graus por 10 segundos e, em seguida, ser resfriado a 10 graus. O processo elimina a hipótese de contaminação da doença de Chagas, já que o protozoário morre a 54 graus. Essas são as normas da ADEPARÁ para as pessoas que trabalham com a produção de açaí no estado. Esse programa de qualidade define as ações e estabelece as regras e os regulamentos para que a cadeia produtiva do açaí seja controlada, desde a produção, transporte e aqui no entreposto de comercialização e dali para as batedeiras artesanais e para a agroindústria. O açaí é fonte de renda de 70% da população ribeirinha. Somente na Grande Belém são consumidos diariamente 471 mil litros. São cerca de 307.400 pessoas trabalhando na cadeia produtiva, entre os que trabalham no campo, na agroindústria e os batedores artesanais. Um número elevado. E para que ninguém seja prejudicado, é necessário estar de acordo com algumas normas. Estabeleceu-se que seriam tomadas medidas em prazos pré-estabelecidos pelo Ministério Público. Houve ações em 2009 e 2010 e estão previstas ações para 2011, cada vez mais apertando o cerco, apertando o controle da fiscalização. Os batedores cadastrados na Associação dos Vendedores Artesanais de Açaí de Belém terão um crédito para se adequar. Os batedores artesanais que quiserem aportar esse recurso têm algumas regras, como ser associado, né, estarem cadastrados e obedecerem aos regulamentos e às condições da Vigilância Sanitária e da ADEPARÁ. Valquíria vende açaí há 19 anos. No decorrer desse tempo, já adequou seu estabelecimento dentro do que é solicitado pela ADEPARÁ. Nós fomos um dos primeiros a passar, né? Porque nós temos aqui um vizinho que fica de olho em nós, a Vigilância Sanitária, que é bem aqui do nosso lado, então ela começou por aqui. E nós tivemos o privilégio de ser um dos primeiros a se adequar. Ela sabe a importância de cuidar bem do fruto antes de ser comercializado e dá algumas orientações para quem realiza a mesma atividade que ela. Isso aqui, nosso, é um pouquinho alto, mas existem outras maneiras que não se tornam tão caro. Por exemplo, hipoclorito ainda é muito barato, mas tem a água sanitária que você compra no supermercado, que você pode usar. Então, dá para fazer, sim. Caso as adequações não sejam feitas, algumas medidas serão tomadas. Aqueles que não se adequarem e não obedecerem os termos de ajustamento de conduta que foram firmados com o Ministério Público, deverão sim sofrer retaliações que podem chegar até o fechamento das suas unidades, porque nós estamos falando de segurança alimentar e nós estamos falando de alimentação da população. Isso é muito sério, muito grave e a gente não pode deixar a coisa ficar do jeito que está. Essas medidas garantem a satisfação do cliente. Eles vêm justamente porque confiam no nosso trabalho. Então eles veem tudo isso que nós fizemos aqui, eles ficam de olho. E eles não, eu venho aqui porque eu confio. Isso é bom.
A AIDS matou 11.965 pessoas no Brasil no ano passado. O número de novos casos aumentou em todo o país entre 1998 e 2010. Há 12 anos, a quantidade de novos registros de AIDS no norte foi de 729. Em 2010, o número subiu para mais de 3.200. O Ministério da Saúde ainda não fechou a taxa deste ano, mas já contabilizou 1.391 novos casos na região norte. No Pará, foram 480 óbitos em 2010. Esse número representa cerca de 3 vítimas pelo vírus do HIV a cada 2 dias. Os dados divulgados mostram que a incidência de infectados na população em geral se manteve estável no período, registrando uma pequena queda de 18,7 para 17,9 casos para cada 100 mil habitantes. O Senado discute bullying nas escolas, mas os parlamentares querem que, antes de se fazer novos projetos, o assunto seja entendido melhor pela sociedade. A palavra bullying é estrangeira e por isso cabe a definição. É um ato repetitivo de violência física ou psicológica intencional praticado por um indivíduo ou grupo de indivíduos. Mas nem todo mundo entende o que significa bullying na prática. A gente tem ações de pais judiciais de crianças de 2 anos de idade, porque morderam o coleguinha, então os pais estão respondendo. Eu não estou criando, não, isso acontece nos bastidores das escolas particulares. Há interpretações erradas. No entanto, também há bullying de verdade dentro das escolas. O bullying é uma epidemia, e é uma epidemia psicossocial. E é expansiva, porque tem um rápido poder de propagação. Matheus sofreu bullying. Sempre gordinho, o professor penou nas mãos dos colegas. Hoje está escrevendo um livro para ajudar as crianças que têm esse tipo de problema. O livro conta as minhas histórias de que eu sofri quando criança. E o pessoal também entender a parte de quem sofre. E você também entende que muitas vezes você, como gordinho, às vezes você é zoado, você também acaba zoando às vezes. As escolas também estão tentando lutar contra os comportamentos agressivos. Um colégio de Brasília desenvolveu um projeto que aproxima os pais da escola e o número de casos de bullying diminuiu. Todo pai se orgulha do filho, então, trabalhando junto com o filho, eu acho que, além de melhorar a relação familiar, melhora a questão do bullying. No Senado, o bullying foi discutido nesta comissão. O que se quer é tentar entender e saber como tratar do bullying antes de se apresentar projetos. E seria fundamental que, antes da aprovação final de qualquer projeto nessa área, que se façam tantas audiências públicas quanto for necessário, né? Para que, quando a lei saia, saia efetivamente para avançar e não para que seja um retrocesso. Juízes federais e do trabalho vão parar suas atividades amanhã. Hoje, os magistrados vão enviar à Advocacia Geral da União todas as citações e intimações acumuladas desde o dia 17 de outubro. Na semana passada, o presidente do Tribunal Superior do Trabalho, João Orestes Dalazen, disse que os juízes que não trabalharem poderão ter corte no salário, a exemplo do que ocorreu com os servidores em greve. O movimento grevista dos servidores atinge 19 estados. Os juízes cobram aumento salarial e melhores condições de trabalho. A categoria também argumenta que não tem garantia de segurança. De acordo com o Conselho Nacional de Justiça, cerca de 200 juízes estão sob ameaça de morte em todo o país. Final de ano é período de vestibular. Ontem, a Universidade do Estado do Pará realizou a segunda etapa do processo seletivo seriado e do programa de ingresso seriado. Mais de 98 mil candidatos se inscreveram para concorrer a mais de 3 mil vagas. Concentração, nervosismo. A prova define o futuro desses estudantes. O momento é tão importante que a avó acompanha de perto a neta. Espera ansiosa a adolescente sair da prova. É fundamental. A família é tudo, é a base. Essa presença da família nesse momento, eu acho que levanta assim, o aluno, eu acho. No Pará, quase 100 mil candidatos sonhavam em ingressar na Universidade Pública do Estado, a UEPA.
mas com a realização da primeira prova, o número caiu pela metade. Cerca de 48 mil eram esperados para o segundo exame, sendo que 20% deles faltou. A universidade considera um número normal. Temos, com certeza, aqueles candidatos que sempre perdem a hora, e com isso gera um quantitativo de faltosos que também avaliamos como dentro do percentual da normalidade. No próximo dia 12 será divulgado o nome dos classificados para a próxima fase. Os aprovados nesta segunda fase do processo seletivo farão a terceira e a última prova no dia 18 de dezembro. É um momento decisivo e a expectativa é que a lista com o nome dos aprovados seja divulgada ainda na primeira quinzena do mês de janeiro. Para quem se preparou, a segunda fase de conhecimentos gerais e língua estrangeira foi tranquila. Como é que tu avalia a prova de hoje? Eu achei boa. Ótima, na verdade. Com o resultado positivo, o sonho da aprovação fica cada vez mais perto. Eu acho que é o sonho de qualquer estudante passar numa universidade pública. E a concorrência é muito grande, por mais que a gente estude, a gente sempre fica com medo. Eu tô com medinho, mas totalmente positiva. Tô confiante. No Brasil, há mais aparelhos celulares que habitantes. Segundo a Anatel, a região norte lidera a expansão da telefonia móvel no país. O aparelho celular virou sonho de consumo de muitos brasileiros. E não basta fazer e receber ligações. MSN, Facebook, Tumblr, Twitter, tudo. Receber ligação, não recebo praticamente. Trocar mensagens, acessar a internet, baixar vídeos, ouvir música. É tanta tecnologia que muita gente se atrapalha. Eu prefiro mais o básico mesmo, ligar, receber, mandar mensagem. Mas no celular me atrapalha um pouco, porque é muito pequenininho, manuseio é difícil. De artigo de luxo, a ferramenta de trabalho. Flávio é vendedor, tem duas linhas de celular, uma para os clientes e outra para a família. Eu acho mais viável para mim, porque eu trabalho com venda, sabe? Às vezes eu não quero atender o telefone em questão à venda, é a coisa particular do meu trabalho, eu não atendo, eu já sei quem é que liga. Segundo a Anatel, a Agência Nacional de Telecomunicações, na maioria dos estados brasileiros, há mais linhas de telefone celular que habitantes. Aqui no Distrito Federal, são mais de duas por pessoa e o número de acessos não para de crescer. O Brasil fechou o mês de outubro com mais de 230 milhões de linhas em funcionamento. A expansão foi maior na região norte, 18,51% este ano, onde já são 16 milhões e 800 mil habilitações. Com exceção do Pará, todos os estados do norte têm mais de uma linha por habitante. Rondônia lidera com 1,24, Amapá 1,18. Tocantins, 1,16. Amazonas, Acre e Roraima vêm em seguida. Quem se rendeu à comodidade de ter duas linhas, não consegue mais abrir mão. O único problema é carregar dois aparelhos, né? Se tiver, tem aparelhos com duas linhas, mas um smartphone a gente precisa sempre, porque tem uma situação adicional, né? De facilitar acesso à internet, quer dizer, agiliza bastante, é como se fosse um computador de mão. E o número de usuários ativos na internet cresceu 11,9% em outubro em relação ao mesmo período do ano passado e atingiu 46,7 milhões de pessoas. O estudo considera um universo de mais de 61 milhões de habitantes com acesso à rede no local de trabalho ou em casa. No terceiro trimestre, o total de pessoas no Brasil com acesso à internet em qualquer ambiente foi de 78,5 milhões de pessoas. Todos os dias, 34 mil pessoas passam a fazer parte da Igreja Católica no mundo. Os dados são de um estudo revelado pelo Relatório Anual da Situação da Missão Global, realizado este ano. De acordo com o estudo, atualmente o catolicismo reúne 1 bilhão 160 milhões de fiéis. O Pará tem mais de 11 mil audiências agendadas para a Semana de Conciliação, que começou ontem e vai até o dia 2 de dezembro. O principal objetivo é fortalecer o diálogo e evitar os processos.
O Judiciário Paraense iniciou a sexta edição da Semana Nacional de Conciliação. Somente no estado do Pará estão agendadas 11.111 audiências para serem apreciadas, sendo 1.154 correspondentes às comarcas que integram a região metropolitana de Belém. Visa, evidentemente, a promover uma ampla conscientização para a sociedade brasileira. E o objetivo primeiro é propiciar um desafogamento parcial das demandas. Fundamentalmente, é promover essa conscientização pedagógica para uma solução mais eficaz dos conflitos sociais existentes entre as partes. Cerca de 1.000 pessoas estarão atuando em todo o estado na Semana Nacional de Conciliação, um evento que integra uma das metas do Conselho Nacional de Justiça de reduzir e acelerar os processos dentro da justiça brasileira e, principalmente, fortalecer a cultura do diálogo. O primeiro objetivo é o estreitamento dessa relação com o reatamento da comunicação entre as partes. A conciliação é um meio alternativo de resolução de conflitos em que as partes confiam a uma terceira pessoa, que é o conciliador, a função de orientá-las na construção de um acordo. Foi o que aconteceu nesta audiência. Após um longo diálogo, as pessoas se entenderam e firmaram um acordo onde se comprometeram a respeitar um ao outro, dando fim às brigas. Para os advogados, esta foi a melhor maneira de resolver os conflitos. A conciliação realizada nesses próximos dias é de fundamental importância para diminuir a quantidade imensa de ações que tramitam em todo o Brasil, tanto nos juizados especiais quanto nos juizados cíveis e criminais dos tribunais brasileiros. É sempre importante você ressaltar, embora pudesse ser isso todo dia, acontecer isso todo dia, você chamar a atenção para a importância de conviver bem, de gerar menos conflitos. Eu acho que nesse aspecto, sem sombra de dúvida, a Semana da Conciliação é extremamente relevante. Termina hoje a aplicação do Exame Nacional do Ensino Médio em 527 unidades prisionais do país. Estão inscritos para o Enem cerca de 14 mil presos e jovens que cumprem medidas socioeducativas. No Pará, 243 presos participam do processo seletivo. A prova é aplicada em presídios desde 2004. Os detentos podem utilizar as notas obtidas no Enem para conseguir uma vaga em instituição pública de ensino superior ou bolsa em faculdade particular pelo ProUni. Eles também podem usar o resultado do Enem para obter o certificado de conclusão do ensino médio. O Hospital Alfir Loyola, em Belém, promove atividades educativas para ajudar a população a se prevenir do câncer. Fazem parte da programação medição da pressão arterial, pesagem e orientações médicas. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. O combate ao câncer é prioridade do Hospital Alfir Loyola. Hoje, uma série de atividades educativas estão acontecendo para orientar as pessoas sobre como prevenir essa doença. Nós estamos agora com a doutora Valdemarina Lima, que é nutricionista. Ela vai nos contar um pouquinho sobre essa programação. Doutora, como é que está a programação nesse dia? Nós temos uma programação de orientar as pessoas que passam por aqui sobre o cuidado da alimentação. Principalmente no cuidado quando ele for ao supermercado fazer sua compra, para que ele faça uma escolha melhor, que a gente consiga induzir essa pessoa à prevenção de várias doenças, inclusive o câncer. Agora, doutora, qual a importância da alimentação para o nosso organismo, para a nossa saúde? Olha, uma alimentação saudável, que é variada, onde ela contém vários legumes, frutas, redução de gorduras, redução de sal e também a inclusão de cereais, ela é importante porque ela previne muitas doenças. Então, a má alimentação é fator-chave para desencadear uma série de doenças. A má alimentação, ela favorece vários transtornos na pessoa. E essa programação vai estar acontecendo até quando? Essa programação vai ficar até amanhã, às 14 horas, e toda a população está convidada. Muito obrigada, doutora. E a programação acontece aqui em frente ao Hospital Alfir Loyola. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. Uma pesquisa recente revelou que Maria e José são os 50 nomes mais comuns no Brasil. O nome Maria é usado por mais de 13 milhões de pessoas, enquanto José, o segundo colocado,
tem mais de 8 milhões de registros. A pesquisa foi feita com nomes e CPFs de 165 milhões de brasileiros. Segundo o censo de 2010, há 190,7 milhões de habitantes no Brasil. No Pará existem 158 bibliotecas em funcionamento, mas nem sempre elas são frequentadas com assiduidade. Qual será o motivo dessa baixa frequência? Você acredita que a internet pode substituir o espaço das bibliotecas públicas? Espaços tranquilos e ideais para a leitura. Grandes acervos preparados para atender as necessidades de profissionais, estudantes e curiosos. As bibliotecas públicas podem ser uma excelente opção para quem deseja ter acesso a materiais de qualidade. Em todo o Pará, existem cerca de 158 delas. Além de elevar a educação, as bibliotecas exercem papel social nas comunidades dos municípios paraenses. A função da biblioteca pública é atender a todos, ou seja, o público em geral, né, que vier, ela precisa ser atendida. Ela tem essa missão de atender a todos que chegam até ela. O diferencial é que ela vai ter um público mais amplo do que as demais. Então, todos esses atendimentos que o Estado faz, tem uma biblioteca especializada para atender nessas áreas. Grande parte do público que visita as bibliotecas é feito de estudantes. Sara, por exemplo, está no último ano do ensino médio e sempre que pode vai até a biblioteca para estudar para o vestibular. Eu acho um espaço bastante agradável, tem pelo menos o que eu procuro, sempre acho. Então, acho um lugar bem acessível para a gente. Marco, que também está no convênio, é fã dos livros e adora ir a bibliotecas em busca de novas leituras. Inclusive, eu procuro outras bibliotecas para frequentar. Essa aqui é a primeira biblioteca pública que eu visito em Belém. E é uma biblioteca muito boa, diga-se de passagem. É um espaço cultural muito interessante e cheio de informação para quem gosta de informação, quem gosta de ler. Eu gosto de vir para cá ler. A internet, em alguns momentos, pode ser vista como a principal causa para que cada vez menos estudantes busquem os livros. Esta bibliotecária acredita que, na verdade, a internet deve ser vista como uma aliada na educação dos jovens. A internet, ela vem ser uma ferramenta valiosíssima para nós, porque quando a gente não tem a informação física no acervo, a gente faz uma busca, a pessoa pode imprimir, né, na hora para levar. Para aqueles que não têm acesso à internet, a gente faz o serviço aqui. E fora as outras modalidades que a internet pode ter. Até quem passa horas na frente de um computador acredita que espaços como as bibliotecas públicas não devem sumir. Afinal, elas atendem uma necessidade social e, por isso, devem ser preservadas. Eu acho muito importante porque, além do acesso à informação, as pessoas vão poder interagir umas com as outras na troca de informação. Aqui na biblioteca, a gente, pelos livros que contém, tem um assunto mais detalhado, mais como eu posso dizer, mais completo do que pela internet. Tem uma relação que prende especificamente na leitura, né? O papel do leitor. A leitura nos meios virtuais, ela ainda é muito cansativa para a visão, sabe, para o olho humano. Então, você não vai se demorar por muito tempo lendo no tablet, né? Ainda não é agradável essa leitura. Ela ficou prática pelo tamanho, que ficou o tamanho do livro físico, mas ainda assim é desagradável para a visão. Cansa bem mais rápido. Então, o livro físico, ele ainda tem esse item a seu favor. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!